Olá pessoal, tudo bem com vocês? Acredito que sim. Hoje eu estou aqui no canal trazendo mais duas receitinhas muito boas, maravilhosa mesmo, para vocês. Hoje eu estou trazendo esse pirão feito com camarão e esse arroz cremoso de forno com camarão. Então fique comigo até o final do vídeo, tenho certeza que vocês não vão se arrepender. Essas duas receitinhas têm por base o camarão. Vou estar ensinando a vocês a não desperdiçar nada. O camarão é um ingrediente caro, então não podemos desperdiçar. Fique aqui comigo até o final que vocês vão amar assistir essas receitinhas. Então vamos à receita de hoje. Então pessoal, primeiro passo aqui, a gente já descongelou e lavou aqui o camarão, tá? Agora nós vamos, aqui meu esposo está aqui, ó, limpando o camarão, que é descascar e tirar a cabecinha do camarão, tá? Aí ele vai ficar assim, ó, limpinho, tá? Porém, as cascas não vamos descartar. Para iniciar o nosso prato de hoje, eu vou estar utilizando aqui, ó, o arroz branco. Não é o parbolizado, é o arroz branco, tá? Eu vou lavar, eu só faço arroz lavado. Eu vou lavar e pôr para cozinhar. Então, o primeiro passo é esse aqui. E vou utilizar óleo e sal e alho. Somente isso aqui que vai no arroz agora. Então, já vou pôr ele aqui para cozinhar. Para depois a gente vir para o próximo passo da nossa receitinha de hoje. Para cozinhar o arroz, pessoal, eu coloquei uma quantidade de sal com alho amassado aqui. Que eu acho mais ou menos, né, que vai ser necessário. E vou deixar refogar aqui para soltar, né, o aroma e o sabor do alho aqui junto com o óleo. O óleo eu coloquei bem pouquinho, só para refogar aqui o alho. Meu arroz já está aqui lavado. Já está aqui lavadinho. O alho a gente não pode deixar queimar. Se queimar o alho vai ficar, né, amargo. Então a gente vai mexendo aqui até ele refogar, ficar mais douradinho. Prontinho, começou a dourar. Aquele cheirinho do alho dourado já perfumou aqui toda a minha cozinha. Agora eu vou trazer o arroz para que o alho não queime. Vou refogar o arroz aqui junto com o alho. Vou deixar dar uma refogadinha aqui e já vou trazer a água para cozinhar. Já refoguei aqui o arroz. Agora eu vou acrescentar a água. Ó, não vou acrescentar muita água, porque eu não quero aquele arroz papado, aquele arroz muito cozido, tá? Então vou colocar só essa quantidade de água aqui que cobriu as 3 xícaras de arroz cru, tá? Aí a gente vai deixar ferver e a gente vem aqui e experimenta o sal, tá? Se tiver bom de sal, não precisa acrescentar. Se tiver insosso, né, sem sal, a gente acrescenta um pouquinho mais de sal aqui. Pronto, agora a gente vai deixar o arroz cozinhar. Enquanto isso, nós vamos terminar ali de limpar o camarão. Agora, ó, panela semi-tampada, tá? Não tampe toda a panela, não. Semi-tampada. Se tampar toda, ele vai ferver e vai derramar. Então, aqui, ó, semi-tampada, tá? Pronto, vamos deixar cozinhando aqui. Arrozinho já pronto aqui. Ainda tem um pouquinho de água ali, mas eu já vou desligar. Porque esse arroz, ele continua cozinhando. Então, aqui só no vapor da panela aqui, ele vai continuar cozinhando, ele vai chegar no ponto. Agora nós vamos temperar aqui o camarão. O camarão já tá limpinho, tá vendo? Agora nós vamos acrescentar aqui, ó,
Vou acrescentar uma pitadinha de pimenta caiana, pode ser pimenta do reino. Pimenta. Já vou usar aqui, ó, a pastinha de sal e alho. Pode usar só o alho amassado com sal, separado. Eu vou colocar aqui mais ou menos meia colher. E também nós vamos utilizar aqui, ó, suco de um limão. O limão aqui é a gosto, tá? Agora já vamos começar aqui a fritar o camarão. Vou colocar aqui, ó, uma colher bem cheia de margarina. E vou colocar o camarão aqui aos poucos para não liberar muita água e ele não cozinhar. Tem que fritar sem cozinhar muito, senão o camarão vai ficar bem borrachudo. Pronto, pessoal. Virei os camarões de lado, tá? Ele já tá ficando bem rosadinho, assim, alaranjado. Já tá no ponto de retirar. Agora eu vou retirar, reservar para trazer o restante para fritar. Agora, ó, vou retirar o camarão e vou reservar ele aqui no prato pra gente fritar o restante. Agora acrescentei a outra metade do camarão pra gente fritar aqui. Eu tô fazendo a panela bem grande, porque nessa mesma panela aqui eu já vou fazer o creme e acrescentar o arroz também. Ah, é. Aqui, pessoal, ó, o segredo do camarão é deixar ele ficar rosinho. Observe que aqui ainda não tá tudo rosinho. A gente vai mexendo aqui pra virar os lados. Ficou todo rosinho, já é o ponto de tirar ele. Todo rosinha, alaranjado. Né? Acho que tá, vocês estão vendo aí mais alaranjado. Depois nós vamos colocar ele ainda no molho, sim, né? Ele vai continuar cozinhando. Agora, ó, no fundinho da panela onde nós fritamos o camarão, eu acrescentei aqui mais meia colher, ou seria o equivalente a uma colher de sopa de margarina. Pode ser a manteiga também. Já vou acrescentar aqui a cebola picada, uma cebola grande ou uma cebola média, tanto faz. Vou acrescentar aqui uma cebola média picada. O arroz já tá cozido aqui, ó. Vou até destampar aqui, que a gente já vai estar usando ele. Cebola refogando. A cebola murchar para a gente vir com os outros ingredientes. Cebolinha refogada, já vou entrar aqui, ó, com a ervilha. Meia lata de ervilha. Se vocês encontrarem na cidade de vocês ervilha fresca, é a melhor opção. Como que a gente não encontra ervilha fresca, eu comprei ervilha enlatada. Lavei, escorri, agora a gente já acrescenta aqui. Já vamos acrescentar também 3 caixas de creme de leite. Três caixinhas de creme de leite. E a medida de uma caixinha de leite, da sua preferência aí, leite integral, leite natural, a mesma medida da caixinha do creme de leite. Eu vou acrescentar aqui, ó, uma caixinha de creme de leite. Eu tô usando leite longa vida integral. Deixar aquecer aqui pra gente experimentar o sal. Também já vou acrescentar logo aqui, vou acrescentar aqui, ó, a mussarela. São 250 gramas, mas eu vou deixar metade para a gente colocar para gratinar. Agora aqui é só acertar o sal. Vou deixar aquecer um pouquinho aqui para experimentar o sal.
ponto aqui agora, eu já vou acrescentar o arroz cozido. Lembrando que eu cozinhei 3 xícaras de arroz, arroz branco. Quer virar aqui pra mim? Eita. Tá bom, deixa eu mexer aqui. Agora é só mexer aqui pra ficar bem cremoso. E por último, a gente vai acrescentar o camarão. Nesse ponto aqui, agora nós vamos acertar o sal, tá? Experimenta. E se você quiser mais cremoso, pode estar acrescentando aqui um requeijão cremoso e acrescentando mais leite, tá? Eu não quero ele muito líquido, eu quero ele desse jeito. Vamos acrescentar aqui agora, ó, o nosso camarão que estava reservado. Agora aqui, pessoal, já vou desligar aqui o fogo e vamos levar uma travessa pra gente levar para o queijo gratinar. Agora eu vou trazer aquele arroz cremoso aqui pra travessa pra gente levar pra gratinar. Olha, pessoal, ele ficou bem mais sequinho, então a gente não vai levar no forno, porque eu quero só gratinar o queijo. Se eu levar no forno, ele vai ressecar ainda mais, a não ser que você tenha... colocado um pouco mais de leite e ter ficado um pouco mais cremoso. Agora aqui, pessoal, ó, com a outra metade do queijo mussarela, nós vamos colocar aqui por cima para gratinar. Como eu falei, esse arroz ele é cremoso, mas ele não está tão líquido, então nós só vamos gratinar, tá? Nós não vamos colocar no forno, vou colocar na parte do grill. Aí vocês podem estar observando aí no forninho de vocês elétrico, se tem a parte só de grill. Aqui eu tenho o meu fogão, que eu tenho dois... No próprio fogão eu tenho dois forninhos. Então, o de cima ele funciona só como grill. E o de baixo ele funciona como forno convencional. Aí eu vou levar agora só para gratinar esse queijo aqui. E já volto com ele prontinho para vocês verem que delícia e que prato lindo que vai ficar esse aqui. Um prato completo para o almoço de domingo, para um jantar especial, fica maravilhoso. Prontinho, pessoal, acabei de tirar o nosso arroz cremoso de camarão do forno. Agora aqui, ó, pra gente servir, eu vou estar acrescentando aqui batata palha. Vai dar aquele tchan final. Prontinho, pessoal, finalizei só dando um charme aqui com um temperinho verde, né, uma folhinha de coentro. Na receita toda eu não utilizei o tempero verde, né? Só coloquei aqui para enfeitar. Cabeça do camarão, meu esposo vai fazer aqui um pirãozinho de camarão, tá? Então como é que ele vai fazer? Ele vai fazer aqui o caldo para depois fazer o pirão. Então aqui tem, ó, manteiga, alho, sal e cebola, ó, bastante cebola, 2 cebolas grandes, tá? Pimenta do reino, refogando aqui, agora ele já vai trazer agora o pimentão. Já vai colocar aqui o pimentão. E refogar. Enquanto aqui refoga, ele já vai trazer também a casquinha que ele já colocou limão. E só, né? Só limão. Ah, corrigindo, não foi só a manteiga, ele colocou... azeite de... 1 colher de azeite de dendê aqui também, ó. Agora ele tá acrescentando aqui um pouco de tempero baiano. Mais ou menos 1 colher de sopa. E uma pitadinha de corante. Pra acentuar aqui aquela cor bem bonita. Agora, pessoal, a cabeça e as casquinhas ele vai tá refogando nesse tempero. Aqui a gente não desperdiça nada, né? Aproveita tudo.
Esse caldinho aqui é do limão que ele espremeu aqui. Agora, ó, a casquinha do camarão e a cabeça refogada, nós vamos acrescentar aqui agora a água. A água já estava fervendo para adiantar aqui o processo. Lembrando, pessoal, que isso aqui depois vai ser coado, tá? Tem que ser coado pra gente retirar toda essa casquinha aqui. Ficar só o líquido pra gente tá fazendo o nosso pirão. Agora aqui, pessoal, já ferveu aqui, ó, a casquinha e a cabeça. Agora a gente vai retirar isso aqui e deixar só o líquido. A gente vai deixar aqui só o líquido pra gente tá vindo aqui fazendo o nosso pirão de camarão. Agora, para engrossar aqui o nosso pirão, eu tô acrescentando a farinha de mandioca. Tem que ser assim, ó, bem fininha, senão vai empelotar. Tem que colocar aqui, ó, bem devagar e mexendo sem parar, ó, para não empelotar. Tá bom? Pirãozinho aqui, ó, já grossinho, ó. Aqui a gente vai colocar o tanto de farinha, o tanto que fica aí a seu gosto. Ó, se você gosta de um pirão mais grossinho, ou mais cremoso, mais ralinho. Aqui a gente gosta assim, ó, dessa maneira, ó. Agora aqui é só pra finalizar, ó, coentro picadinho. Prontinho, pessoal, o nosso pirão finalizado. Coloquei aqui nessa travessa, ó, pra gente servir. Aqui você pode estar servindo com camarão frito, com camarão refogado, com um arrozinho branco, uma saladinha de alface e tomate, fica perfeito, ó. Então está aqui prontinho o nosso pirão. Agora é só degustar essa maravilha. Esse foi o vídeo de hoje com duas receitas bem gostosas, muito gostosa mesmo. Espero que vocês tenham gostado. Quem gostou, deixa aí o seu like, não se esqueça, né, pessoal? Não te custa nada e contribui muito para o crescimento do meu canal. Quem não é inscrito, pessoal, aperte o sininho, se inscreva para receber as notificações das minhas receitinhas e até a próxima, se Deus permitir.